cansada que eu desci a escada agora. Mas hoje é domingo, gente, e hoje eu vou gravar pra vocês. Eu vou gravar agora, né? Estou indo buscar minha mãe no trabalho e de lá a gente vai pra costureira. Por quê, gente? Porque eu acho que eu vou mandar fazer o meu vestido de noiva. Ainda não sei, vou lá conversar, ver quanto fica, se compensa. Meu Deus, tá aparecendo. E não sei, também quero experimentar alguns vestidos prontos, mas eu vou lá conversar. Tenho alguns modelos em mente, tô super na dúvida, não sei, gente. E se eu fizer com ela, gente, depois eu passo o contato pra vocês, tá bom? Mas vou ver a real como que é. Eu tô com uma mão com esmalte, a outra sem, porque eu tava fazendo a unha e de repente minha mãe ligou. Então eu vou lá, gente. E aí depois eu dou um update pra vocês, tá? Mas quero muito ainda experimentar vestidos prontos. E em breve eu filmo também pra vocês, tá? É que eu falei que eu ia gravar o Diário da Noiva, então eu poderia esquecer esse momento aqui, né, gente? Então não vai ter nada demais, não vai ter como eu filmar lá, porque eu só vou conversar, ver se compensa, ver alguns modelos, enfim, tá bom? Então é isso, gente. Cadê a senhora, mãe? Aqui. Nós viemos aqui ver tecido pra quê? Meu vestido de noiva. Gente, eu decidi mesmo fazer o vestido. Acho que vai compensar mais. Aí hoje a gente veio ver os tecidos para fazer o vestido. Aí estamos aqui na Avenida Saudade, aqui de Ribeirão Preto, que aqui tem várias lojas de tecido. A gente vai olhar aqui e eu vou mostrando para vocês. Gente, olha ali as rendas brancas. Uma renda bonita. A gente vai pesquisar. Olha essa bordada. Essa é Meu Deus, é linda essa. Essa é linda. Ai, mãe. O que é que eu vim desse lado? Olha essa daqui. Olha essa. Linda também. Essa aqui é da tela. Amei. Cada loja que nós entra, eu fico mais indecisa. Eu gosto da primeira, eu vou na segunda, eu gosto da segunda. Tá difícil. Estamos em duas lojas só. Vamos pesquisar. Minha mãe falou, não é pra comprar a primeira que vi. E o que que a senhora achou das rendas, mãe? Dos tecidos, dos São negócios? Lindas, mas eu acho que tem mais bonita ainda por aí. Vamos caçar, vamos procurar. Pegar uma espingarda e sair caçando renda. Em busca da renda. Tá difícil escolher essas rendas, viu? Tá difícil. Minha mãe viu o preço de uma renda de R$ 300. Ela saiu descongelando. Pensa, tenho que pedir 10 metros de renda. R$ 300, pensa quanto vai ficar. Compensa eu comprar o vestido pronto já. Aí mais uma lojinha de renda, de tecido. Vamos ver se tem alguma coisa que nos agrade. Vamos ver. Vem de novo, gente. Estou indo lá de novo, que aquele dia eu esqueci de finalizar, mas eu fui só cotar os preços dos tecidos. E hoje, estou indo, foi sábado, hoje é segunda, estou indo lá de novo porque eu decidi qual renda eu vou comprar, qual tecido eu vou comprar, enfim. A gente deu uma olhada, não deu pra filmar muito, gente, porque, né, na rua eu vou lá e vou comprar os tecidos. Bom, estou indo lá para comprar, não sei se vai dar certo, né, vamos ver. E eu vou filmando pra vocês, tá, gente? Cadê ela? Olha quem apareceu. Gente, não consegui filmar na loja porque a gente fica, tipo, muito concentrada nas coisas. E não deu pra filmar. Eu comprei os tecidos do meu vestido de noiva. Estou emocionada, gente. Deu tudo certo, graças a Deus. Comprei tudo que eu precisava. Eu comprei a maioria dos tecidos numa loja só. E só um que faltava eu comprei numa loja do centro, tá? E depois eu mostro pra vocês a loja que eu comprei e tudo mais. Então amanhã eu vou levar pra costureira já, gente. Ai, gente, tô emocionada. Vai ficar muito lindo. A renda que eu comprei é maravilhosa. Eu não vou mostrar pra vocês. Eu posso até falar os tecidos que eu comprei pra fazer o vestido de noiva. Mas a renda eu não vou mostrar pra vocês. Porque vocês só vão ver no vestido, mas ela é maravilhosa. Foi barato? Não, não foi barato. Mas depois eu faço a média pra vocês, faço um vídeo explicando quanto custou o meu vestido, quanto vai ficar,
pra eu mandar fazer, mandando fazer, né, gente? Eu vou falar quanto a costureira cobrou, quanto eu gastei de tecido. Enfim, ainda falta comprar o véu, só que o véu eu vou comprar perto do casamento, porque senão ele murcha, né? Ele fica feio, amarelo, enfim. Então depois eu faço um vídeo falando pra vocês a média de quanto vai ficar e tudo mais, e assim por diante, tá? É, eu queria muito mostrar a renda pra vocês, mas não vou mostrar, gente. Não vou mostrar, aguarda a curiosidade até no dia do casamento. E aí depois eu faço um vídeo falando quantos metros de cada tecido ela me pediu e quanto ficou os tecidos. Eu recebi um desconto muito legal, assim, eu fiquei muito feliz. Graças a Deus, porque eu fiz uma oração, falei, Deus abençoe o coração dessas pessoas, que elas vejam em mim sua e que me dê um desconto. E eu ganhei um descontinho, achei que ia ficar muito mais. Mas ficou maravilhoso, deu certinho e eu tô agradecida a Deus. Sério, gente, tirou um peso da minha consciência, sabe? Assim, um peso das costas, porque eu não tava dormindo de noite por causa desses tecidos, porque é muito cara a renda, gente. A renda é a mais cara. Enfim, é isso, gente. Eu espero... É isso, espero que vocês estejam gostando desse diário meio louco aí. Eu não sei fazer diário da noiva, porque nunca casei. Então, espero que vocês estejam gostando disso, de ficar mais próxima de mim, né, gente? E eu vou mostrar, falar a loja que eu comprei, gente. Eu não é publi, tá bom? Eu não ganhei desconto pra fazer divulgação. Eu queria até pedir, mas eu fiquei com vergonha. Então, eu só vou divulgar porque é lá que eu comprei mesmo, tá, gente? Ó, Avenida Saudade, 1026, na Xavier Tecidos. Se você for de Ribeirão, quiser comprar tecido, lá tem de tudo. É uma loja enorme de tecido, tá? Então é isso, gente. Aí amanhã, quando eu for levar pra costureira, eu filmo tudo pra vocês, tá bom? Oi, gente. Olha eu aqui de novo. E agora vou pegar aqui os tecidinhos e vou levar pra costureira. Vamos esperando minha mãe levar o lixo pra gente ir lá na costureira. Os tecidos estão ali atrás. Ai, ai. O tempo tá de chuva, como vocês podem ver. Olha isso, vai cair um pé d'água.